Sua passagem para além do véu é um passo a mais rumo à vitória. A minha e a sua. Sinalizador adiante. Cuidado. Sinalizador alinhado. Eles já perceberam isso. Prepare-se.
Agora sabemos o que Shivu Arat planejava com seu exército de frionados. Ela pretende conquistar o Plano Ascendente. Você alinhou o sinalizador. Elimine as forças hostis para que ele possa funcionar. Thank you.
O último sinalizador está alinhado. Detecto intensas emanações para causar nas proximidades. Prepare-se. Thank you.
Vingadores se alinharam e a fissura está aberta. Leve nossa Tecnata para casa. Corvo, não recebi seu último relatório. Pois é. Muita coisa aconteceu por aqui. Isso sem contar com a fiscal me dando um gelo aqui. Esse tipo de atitude pode ser tolerado no Arrecife, mas você precisa levar a sério suas responsabilidades como guardião. Claro. Desculpe. Eu só preciso pôr a cabeça no lugar. Eu sei. Mas lembre-se, você não precisa carregar esse peso sozinho.
Quando isso acabar, me pergunto se Mara cumprirá sua parte da barganha me deixando viver. Me matar deve estar no topo da sua lista de tarefas também, não é mesmo? Você já matou muitos nos últimos anos. Permita-me fazer uma pergunta. De todos aqueles com quem lutou, quantos viram seu fantasma e pensaram: ah, é por isso que guardiões são tão fortes? Não muitos. Talvez tenham até tentado acertá-lo. Descanse em paz, Kate. E quantos viram além do seu fantasma? Quantos seguiram o rastro da sua luz direto para o viajante? E quantos sabiam o bastante para mirar com uma arma lá? Poucos. Os inteligentes, os perigosos. Você reconhece os seus nomes. Me escute. Olhe para além de mim, para o meu verme. E depois para além dele, para algo muito pior. Depois olhe para essa arminha em sua mão e me diga: o que você acha que conseguirá fazer com essa coisa?